Neste mundo confuso, onde as pessoas parecem cada dia mais afastadas umas das outras, onde o amor é vendido como desejo, onde o respeito é muitas vezes esquecido, onde o lema é cada um trate de si, você acredita que, infelizmente, as pessoas não se acreditam mais? Quando alguém diz que não precisa de ajuda, cuidado com esse alguém, porque ele não ajuda a ninguém. Se você ajudar um, este se transformará em muitos. E muitos serão os benefícios que sua consciência irá ganhar. Vamos amar. Acreditar nas pessoas. Se você tem um pedaço grande e não usa todo, dê um pouco a quem precisa. Vamos acabar com as mentiras. Ninguém sabe de todas as verdades. Porque ninguém conhece todos os caminhos da vida. Vamos procurar conhecê-los. Sorria. Cante. Ame.